Segundo vídeo aqui da semana falando da Kazé, mas é que eu compilei todos os Kazés aqui para falar. E hoje sim é um negócio que vale a pena. A gente vai falar de dois fones, que é o ZVX e o DeFi. Exatamente a nossa, o nosso hypezinho do momento. Um fone sensacional. Então hoje a gente tem dois fones bem interessantes aqui da Kazé. Bora! Mas assim, antes, se você não é inscrito no canal, se inscreva aqui, que isso me ajuda demais. Seja um membro do canal, que você também recebe esses vídeos adiantados. Se você viu o vídeo anterior aí, a galera já ganhou um fone. Então, seja membro do canal, que isso me ajuda. Também seja um inscrito aqui do canal. Se você já provou tanto os outros fones quanto esses dois que eu vou mencionar aqui, deixa aqui nos comentários o que você achou dele, principalmente do DeFi. Falando da apresentação aqui de ambos, é muito parecido, inclusive que eles vêm com uma certa diferença, que eu não sei onde está o DeFi, porque eu acabei de fazer uma review aqui com o Cutbox, então estou aproveitando para gravar, nem fui buscar nada, mas ambos vêm com essas, vou mostrar para vocês em off, não, mas assim com essas ponteiras, inclusive esse aqui é do DeFi, que são as ponteiras no fone somente, depois vem no pacote ali aquelas ponteiras que são de silicone, as normais da Kazé. A apresentação de ambos é muito parecida, né? Eles estão ali ao redor de $15 ambos os fones, R$75, R$80. A construção de ambos, são incríveis. Ambos são de metais, o ZVX tem esse desenho com esse buraco no meio, né? Ele veio ali para bater de frente com o CXS do CCA, que também tem esse buraco no meio, que para mim deve ser por uma questão de acústica, não sei, pode ser também só de visual, né? Mas, cara, tem uma construção muito interessante, não parece fones dessa faixa de preço, tá? Passa uma cara assim de algo um pouco mais premium. O DeFi também, o DeFi tem duas opções, tem aquele que tem o switch para você trocar, né, as frequências, que a gente já vai falar, e também aquele sem. Eu fiquei aqui com o meu, que eu estou com ele aqui no momento, ou seja, provei os dois, obviamente, mas o outro já acabei desfazendo e fiquei aqui com o DeFi sem switch aqui para mim. Mas vamos começar aqui primeiro com o ZVX. Se eu falei errado, me desculpe, porque tem tanto X e faz parte. Ele tem uma assinatura de som, né, que as marcas estão meio que convergindo. Devido à boa aceitação que está tendo no público, todas elas estão meio que fluindo para uma assinatura muito parecida. Então você vai pegar esse fone aqui, ele vai ter uma sonoridade parecida com vários fones da própria Kazé mesmo, ou da maioria delas. Então é aquele fone, né, da característica em V, com uma leve limpeza de graves, mas mesmo assim tem um coice de graves bem interessante. Não tem muito subgrave, tá? E até eu tocando aqui, eu tava usando aqui para tocar e tal, e eu sinto ali a sensação de um fone baixo 4 cordas. Baixo 5 cordas, aqui tem, ele tem uma corda mais grave, né, em cima. Então você tem ali o 4 cordas, que é a corda de cima, né, que é a quarta corda. Ele é Mi, e depois o de 5 cordas tem a corda de cima, que é a Si. Então é Mi, Ré, Dó, Si. Então, ou seja, bem mais grave. Aqui eu sinto ele como se fosse um baixo 4 cordas, corda 0,45, ou seja, que tem peso, mas não tem tanto subgrave. Os médios são presentes, com vozes bem divertidas, são à frente, tem ali, tem essa sonoridade bem acima, né? Assim, com agressividade, com timbre de guitarra, principalmente em solos assim, ele é bem destacado, trazem as guitarras bem à frente. Os agudos, ele é bem cauteloso em quantidade, mas assim, tem uma boa claridade, que tem um certo brilho, uma certa extensão que não é tão gritante, então ele não tão sibilante. Tem um palco sonoro amplo, uma boa resolução, tem um bom... uma resolução muito interessante para o preço dele, tá? Tem um bom detalhamento, principalmente de médios, tá? Como a conclusão aqui dele, né? E já depois eu vou falar do DeFi, tem um destaque da Kazé, né, nessa faixa de preço, né? Creio aqui, dando a conclusão desse aqui, depois a gente já vai para o DeFi, que acaba sendo um dos destaques hoje em dia da Kazé nessa faixa de preço. Eu creio que ele acaba tendo uma qualidade melhor do que muitos fones de muitos e muitos drives da Kazé.
Tá. Bem interessante, uma qualidade muito boa, mas já vamos lá falar do próximo e a gente faz uma conclusão geral. Passando para o DeFi. Aqui sim, meu amigo, aqui a gente está falando de uma coisa totalmente diferente. A KZ, depois de tomar um monte de porrada aí, por ter feito um monte de caca aí, acabou voltando aos eixos e falou: peraí, vamos trabalhar um pouco melhor aqui. E ela já veio com esse conceito diferente de fone de metal, que o próprio ZVX também tem, mas geralmente ela tem esses fones aqui na parte de trás, né? De plástico, e depois a parte da frente que vai trocando ali as faceplate, mas aqui ela fala: peraí, vou trabalhar de uma maneira diferente. Mas esse aqui, cara, é a nossa cerejinha do bolo assim, e ela supera em muitos outros fones. Ele é, né, de metal. Ele tem as duas versões, que é uma versão com switch, que tem quatro chaves, sendo que as três primeiras, o que vai fazer é o seguinte, né? Como se fosse de 1 para 4. A primeira sobe, tá apagada, né? Sobe 1 dB. A outra vai subir 2 dB de grave, tá? Sempre falando de grave, então sobe 1 dB de grave, subgrave, grave, 2 dB de grave, 3 dB de grave e 4 dB geral, tá? Então a quarta é uma questão de volume no total. Com os graves, né? Chega a aumentar 3 dB ali, não dá muita diferença. A diferença é maior que quando você sobe tudo, né? Tá tudo apagado. Quando você sobe tudo, aí sim você sente, porque, claro, você aumentou 4 dB e tem uma certa mudança ali. Quando ele tá totalmente ligado, ele tem a sonoridade que soa o fone sem o switch. E aqui que tá o negócio. Provavelmente você vai ligar tudo e deixar, porque, claro, se ele te entrega um pouco mais de sonoridade, e você vai sempre as pessoas gostam que tem um pouco mais de volume no fone, então você vai acabar achando ligado. É a mesma coisa de ter o fone sem, tá? Depois a gente vai falar aí se vale a pena ou não. O preço deles ali variam entre 15 e 20 reais. E sobre a sonoridade, vou falar em base do que tá totalmente para cima, que é a mesma coisa do que tem, não tem switch, tá? Cara, que fone maravilhoso! Sensacional! Eu curti assim. Nos últimos meses, assim, falei: cara, pô, review de novo que eu tenho que gravar. Meu Deus do céu, o que que eu vou falar? Pego o fone e praticamente tem muita coisa parecida no mercado. Esse aqui também, só que pelo preço, você fala: peraí. Interessante, né? E eu, né? Eu sou uma pessoa que acompanha muitos reviews de perfume, né? Porque gosto e tal. E sempre tem aqueles vídeos top 10, né? Ah, top 10 perfume de rico custando pouco. Então tem aquele perfume que, claro, ele é barato, mas ele tem uma cara de sofisticação, que não é questão rico em dinheiro. Mas esse perfume pode levar até essa cara um pouco mais premium. E aí, cara, eu senti nisso. Ele tem essa sonoridade de fone assim um pouco mais caro. Claro que tem seus detalhes, tem seus problemas por ser um fone um pouco mais barato. Ele tem até um pouco mais de grave, mais presente que o ZVX, né, que eu acabei de falar. Talvez ali com um pouquinho mais de subgrave, os graves bastante parecidos. São bem limpos, claro que tem um bom soco, aquele médio bastante ajustado. Com a pegada, ele tem uma pegada um pouco mais moderna, tá? Eu acho que o ZVX ele é um pouco mais, um pouquinho mais old school. Aqui não, ele tem essa sonoridade um pouco mais em V, né? Mas assim, com essa pegada um pouco mais, como eu sempre falo, rádio FM, né? Que tem a sonoridade um pouco mais em V, rádio AM, que é a sonoridade mais média, né? Os agudos eu sinto ele de uma maneira correta, um bom arejamento, uma boa extensão. Claro que não é aquela super qualidade se você for pegar um fone aí de 80, 100 dólares, não, tá? Não é, ele não é um matador de fone assim tão caro, mas por esse preço ele acaba entregando bastante bem. O palco sonoro também tem uma boa profundidade, um bom tamanho, e a imagem também bastante bem detalhada, bem distribuída, tá? Não fica concentrado, ele consegue distribuir muito bem. Mas dando uma conclusão aqui dele, depois falando dos quatro, né, fechando, uma coisa boa e uma coisa não tão boa da versão com switch. Essa versão com switch você vai acabar aumentando no total 3 dB de graves ou 4 no total, né? E quer saber? Você vai mexer nessas chavinhas e vai deixar por isso mesmo, não vai trocar, tá? Então é uma vantagem, meio que não é tão vantagem assim, porque você vai ter isso daí. E depende de onde você está. Ele tem eu tenho um outro fone aqui, que não é o mesmo, né? Mas tem a chavinha na parte de cima. Então, quando você coloca aqui, dependendo do lugar onde você for usar, você acaba transpirando, vai vir o suor aqui,
e vai entrar dentro dessa plaquinha aqui. Eu não sei, talvez tenha uma boa qualidade, mas talvez não. E o que pode fazer é que em pouco tempo seu fone deixe de funcionar, porque ele tem uma entrada aqui de que vai acabar entrando água, né? No caso, suor. A versão tudo ligado é a mesma coisa que a versão sem nada. Eu acabei gostando mais da versão sem nada porque ele é menorzinho, soa da mesma maneira, muito mais simples e fica por isso mesmo. Uma coisa que eu levei o KZ DeFi para monitorar. O que eu fiz, né? Hoje em dia eu acabo usando mais para monitorar com as ponteiras de silicone, não as ponteiras de memória, porque você precisa tirar e colocar, então é muito mais rápido e prático para arrumar também. E cara, toco baixo, senti, claro, né? Eu tô acostumado a tocar um pouquinho mais de grave, principalmente eu uso o Singot, o M2. Tem um pouquinho mais de grande, mas eu senti também uma certa claridade no som em geral e falei, cara, muito, muito interessante. Talvez até poderia sacrificar um pouquinho desses graves, que eu sei que lá fora tá chegando, né? Bem da maneira correta, porque já conheço o timbre do instrumento, dos pedais, mas também ter toda essa dinâmica, as vozes, tudo que tá em geral. Então sim, um fone também para monitorar, cara, sensacional. Cantor, guitarrista, baixista, baterista, pianista. Cara, assim, sensacional, vai para todo mundo também. E dando a conclusão dos quatro, como uma tier list, eu colocaria em último lugar o EDC-X, porque, claro, é um fone que não vale a pena. E depois o EDX-ES, que tem um fonezinho legal, mas assim, em comparação aos outros dois, não tem comparação. Segundo lugar, ZVX, e primeiro lugar, DeFi, assim, bem mais acima, tá? Então, hoje em dia ele vai bater de frente com um Soundnote Zero, com um Truth Ear Ola, também com o Tangzu Warner, mas eu acho que ele tem um pouquinho mais em V, tá? Ele bate de frente, mas não tem a mesma sonoridade, ele tem um pouquinho mais em V, mas ele tá naquele standard de fones até 20 dólares, assim, mas que tem uma qualidade um pouquinho mais acima, um fone sensacional, passando por cima de outros aí. Então, fica aí esse review desses quatro fones, né? No caso, o dia de hoje, dois, os outros dois no vídeo anterior. Que eu queria fazer em menos isso, não, falar quatro vídeos separados, a galera me crucifica. Então, espero que você tenha gostado desse vídeo, a gente se vê em breve. Até mais, tchau!